Pushing away everybody I love. I don't know what to do. Need a sign from above. I just want to be somebody who knows. Who knows how to behave. But I'm not even close. Won't you save me? Won't you save me? I am out here alone, 'cause there's nobody left. I need someone to talk to, get this pain on my chest. All the bad things I've done
and the people I've hurt. Wanna take that part of me and leave it in the dirt. Won't you save, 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 save me? Won't you save, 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 save me? Won't you save, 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 save me? Oh, save me, save, save me. Oh, I've been trapped in this darkness for far too long now. Wanna tear down the curtains, let the sun shine in. Oh, I've been seeking forgiveness, 'cause I know I was wrong. Oh, I'm running out of time, I have to stay strong. Hoje já é outro dia, só voltei aqui agora com vocês. Como que vocês estão? Tudo bem? Meninas, hoje já é quarta... Hoje já é terça-feira. Peraí, gente, deixa eu ver que dia é hoje. Isso, quarta-feira, dia 9. E vocês gostaram da decoração de Natal? Gente, foi... Eu acho que foi um dos momentos mais lindos do ano que eu vivi com o Dom. É, ele tá numa fase, assim, que tudo ele reconhece, que ele aproveita cada coisa. Então, assim, gente, tá muito lindo, né? Filho é uma bênção de Deus. Então, assim, toda hora ele aproveitou, ele ficou encantado. Eu fiquei imaginando se tivesse uma árvore. Eu falei, oh, meu Deus, por que que eu não comprei uma árvore? Mas depois, no ano que vem, a gente faz. E eu tô levando ele em Goiânia, então a gente tá sempre indo lá no Papai Noel, no shopping. E assim, ele tá... Eu passei filtro solar, gente, por isso que tá assim. Então ele tá assim, apaixonado, e é muito bom isso, né? E agora, gente, hoje já é quarta-feira, né? Como eu disse, eu peguei uma receita de panetone. Lembra daquela receita de pãozinho de batata? Que eu tenho aqui com vocês, que eu já fiz várias vezes aqui, eu pensei em fazer aquela receita de panetone, pegar aquela massa como base e transformar ele em panetone. Aqui na minha cidade eu não achei essência, então o que eu vou fazer mais é o modelo e vou acrescentar as gotas de chocolate. Então primeiro eu vou começar fazendo a massa com vocês, vamos ver se vai funcionar, tá? É a primeira vez que eu tô fazendo panetone na minha vida, panetone entre aspas, né? Porque esse eu vou usar uma massa que não é massa de panetone, mas vamos ver como é que vai ficar, é só fazendo pra gente descobrir. Aqui, ó, eu já comprei a forminha, tá vendo? E aí aqui tem a batata, manteiga, gemas. Aí, esse aqui é o da Mavalere, são as gotas de pingo que eu comprei. E aqui, gente, são as claras das minhas 4 gemas. E depois eu vou fazer... Desculpa, gente. Depois eu vou fazer um pudim de claras com calda de laranja. É uma receita da minha avó. Maravilhosa. Eu vou fazer com vocês em algum outro vlog. Então, aqui eu já separei as claras. Então, aqui eu já tenho um fermento biológico seco, açúcar, farinha. E vamos logo fazer essa massa. Aqui na batedeira, a gente vai colocar as gemas.
o açúcar, as batatas. Vou colocar aqui embaixo na descrição, tudo certinho pra vocês, tá? As batatas têm que estar bem cozidas. A manteiga. E o fermento. O açúcar, ele ativa o fermento, né? Então, por isso que eu deixo para colocar o sal depois. Primeiro, vamos ativar tudo isso aqui. Vou colocar a clara na geladeira. Deixa eu ligar aqui. Pronto, e agora eu vou misturar isso aqui. Olha só, gente, eu bati, ó, tá vendo? Ele vira esse creme. Aí agora eu vou colocar aqui o sal, né? Que é uma colherzinha de sopa bem rala de sal. E agora eu vou acrescentando a farinha e batendo ao mesmo tempo e colocando água. A água, gente, é de 100 a 150 ml. Então tem que ir bem devagarzinho, porque depende muito da umidade da batata, tá? Às vezes não vai nem 100 e às vezes não chega nem a 150. Então tem que ir bem devagarzinho mesmo. Só para vocês verem, até agora eu não coloquei nada de água, nada. E olha só como a massa ainda tá, ó. Tá vendo? Ela ainda pode ir até mais farinha. Eu só coloco água mesmo quando eu vejo que ela já não tá dando conta, sabe? Aí eu começo a colocar água, mas ainda tá uma massa que pode ir farinha sem a água. Por isso que eu falo para vocês tomar bastante cuidado. Né, pra gente não pesar a massa e também não deixar mole demais. Terminei de bater, olha que massa linda, gente. Quando ela fica assim, tá vendo que ela volta, ela tenta voltar, é sinal que ela tá precisando de um descanso. Aí aqui, ó, isso aqui foi o que sobrou de água. Ó, sobrou ainda 50 ml, viu como é que é? E a farinha foi toda. Agora, vou levar lá pra fora, que tá um sol de rachar. Tô batendo roupa ali na máquina. Vou deixar aqui, ó. Vou cobrir bem com o meu pano. E vou deixar ela crescer. Vou deixar aqui em cima do varal mesmo. Tô batendo roupa ali. Agora vai esse morro aqui. Aqui estão as roupas pretas. Hoje eu tomei café da manhã aqui, gente, nesse lugar aqui, ó. Tava tão fresquinho, vento gelado de manhãzinha, nossa, tava bom. E aí eu fui tomar meu café da manhã aqui hoje, mas foi muito, muito bom. Tá terminando de bater, já vou colocar essas aqui. Olha, depois de algumas horas, eu já até fiz uns biscoitos de queijo com o restante que sobrou da batata, que eu não podia jogar aquelas batatas fora, né? Então eu fiz aquele biscoitinho de queijo meu que vai batata, que eu já ensinei em vários vlogs aqui pra vocês. E aí hoje eu fiz lá no Instagram com o pessoal, lá nos stories. Vou deixar no destaque, tá? Pra ficar mais fácil pra vocês lá no Instagram. E aí aqui, gente, olha tanto que a massa cresceu, tanto que ela ficou bonita. E aí, eu tô pensando assim, gente, como que modela panetone, né? E aí eu fui olhar aqui e eu assisti dois vídeos e explicaram que a gente tem que colocar já as gotas de chocolate já pra massa crescer com as gotas. Então eu fiz errado, né? Mas eu nunca fiz isso panetone, então eu em vez de ter olhado antes, né, gente? Então agora eu vou tentar consertar meu erro. Eu vou dar uma abertura na massa, vou jogar um pouco de chocolate e já vou modelar direto nos bichinhos dos panetone e vamos ver no que dá. Muito, muito linda.
Olha só. Eu sou apaixonada nessa massa, sou suspeita. Dá pra vocês verem aqui? Isso. Esqueci de untar minha área de trabalho. Está bom. Abri aqui minha massa. Agora eu vou colocar o chocolate. E agora deixa eu pensar aqui o que que eu faço, Jesus. Acho que eu vou começar pra cá. Dá um nervoso, gente. A gente que não faz os trem primeira vez, né? Aí aqui eu vou tentar fechar aqui. Tá vendo? Tô fechando aqui. E ao mesmo tempo eu tô meio que boleando ela. Ó. Abre assim mais aqui embaixo. Vamos fazer uma bola. Olha como ficou aqui. E aí, vou colocar aqui minha bola. Depois eu vou colocar mais chocolate aqui. Então, vamos primeiro fazer os boleamentos, né? Fecha as duas pontas. Aí eu venho assim, né? E já coloco elas aqui. Agora o meu forno tá bem quente. Então eu vou colocar os biscoitos de queijo pra assar. E vou colocar as duas massas aqui em cima pra crescer, né? E vou tampar enquanto o forno aproveita e esquenta elas aqui. Só vou tampar pra não vir mosca. Olha aqui os biscoitos, que delícia. Acabou de assar. Vou até passar um cafezinho. E os panetones, olha o tanto que eles cresceram. Tá vendo? Olha só. Aí, gente, eu não vou deixar crescer mais, porque eu tô com medo dele transbordar, né? Porque vai que ele cresce mais. Aí, o que que eu vi uma mulher fazendo? Ela deu dois cortes, dois piques, assim. Ela untou com óleo. Untei com óleo as pontas da minha tesoura. Vou fazer um X. E aí nesse X eu vou colocar manteiga aqui dentro. Manteiga ou margarina. Que vai deixar o panetone úmido. Vamos ver se vai prestar essa dica dela, né? Então agora eu vou voltar aqui os panetones. Vou colocar mais chocolate por cima. Coloquei a água do café ali. Olha como fica fofinho os biscoitos de queijo. Tá vendo? Muito, muito, muito fofinho. Passei até um café aqui pra gente tomar. E os panetones tá assando. Acabei de olhar eles ali, gente. Pensa o tanto que já cresceu. Tá cheiroso. Olha só os panetones, gente. Acabou de sair do forno. Parece que tá bem fofinho.
Ainda bem que eu não deixei crescer mais, gente. Ele começou a passar da grade e eu tinha grade. Não, olha tanto que tá bonito. Olha a umidade que a manteiga dá pro nosso panetone. Já tirei do forno. Olha só. O que que eu fiz de errado que eu poderia ter feito bem melhor? Eu poderia ter passado manteiga em cima pro chocolate grudar, né? E eu não passei. Então, se vocês forem fazer, não esqueçam, né, de passar a manteiga, tá? Eu vou tirar do papel para que a gente possa tá cortando. Still got you in my head from all those pretty words you said. It's like I'm wasted. Every time I see your face, I'm losing track of time and space. I don't know where I am. It's like I'm wasted, and I won't waste it. And I promise that I will stand by you forever. I can't get you out of my mind. I will find. Oi, titias, olha quem chegou aqui depois de um panetone. Tá mamando, né, Dom? Achei que tava cheia sua fralda. Lindo da mamãe. Menina, vocês viram aí, né, o panetone. A minha irmã chegou com a babá do filho dela, mais ela, o Wellington Neto. E aí comeram o panetone, biscoito de queijo, e aí não consegui nem mais mostrar nada do panetone pra vocês. E, gente, como ele ficou incrível. Só que aqui em Porá, eu não, eu tenho muita dificuldade igual de encontrar essência de panetone, né? Eu fui encontrar esse chocolate e essas forminhas dentro da panificação lá do padeiro, que eu fui lá na padaria. Falei, padeiro, pelo amor de Deus, consegue pra mim. Aí ele foi, conseguiu esse saco e ele conseguiu os potinhos. Porque se não fosse ele, eu acho que eu nem conseguiria isso. Mas amanhã eu já tô indo em Goiânia e eu quero ir lá em Campinas. Goiânia Campinas é uma região assim lá dentro de Goiânia, um setor. E aí eu quero comprar, sabe, essência de panetone, eu quero comprar mais coisas para eu poder estar tá fazendo aí esses experimentos. E eu achei, gente, que o chocolate ressecou em cima, né? O fogo, não sei o que aconteceu. Eu não tenho muito conhecimento com panetone. Eu não, é a primeira vez mesmo, gente, da minha vida que eu faço assim alguma coisa. Então vocês viram que foram errado, né? Na hora que eu coloquei o chocolate, eu tinha que ter colocado o chocolate lá dentro da massa mole. Mas é assim, é fazendo e aprendendo, é o que eu sempre falo para vocês. Então, assim que eu chegar de Goiânia, eu vou comprar mais coisas. Inclusive, eu quero gravar vlog lá dentro de Goiânia, porque é o vlog do supermercado, do Atacadão Costa que eu faço. Mas eu quero gravar mais coisas que eu vou fazer lá em Goiânia dentro desse vlog. Então, eu vou levar vocês comigo. E é isso, gente. Aí eu vou testar. E agora o Donzinho tá mamando. Eu vou terminar de arrumar a cozinha que eu tenho que arrumar. E o Power foi pedalar. E aí, a hora que ele chegar, ele vai pedalar comigo, se eu tiver um tempinho já. As roupas que eu deixei aqui no sol aquela hora, ó, já tá sequinho, então já vou recolher, porque amanhã eu acho que a gente vai no bate e volta pra Goiânia, gente. Eu acho que a gente já vai e já vai de madrugadinha e já volta, né? Pra eu não perder muito tempo lá, porque Goiânia, a gente vai, parece que é tanta correria que esquece de voltar. Ó, hoje eu achei que ia chover, mas não choveu, mas tá meio que nublado, sabe? Olha, gente, 7 horas da noite, o Donzinho tá ainda não dormiu e eu espero que ele não durma, porque senão depois de noite ele dá mais trabalho para tirar o cochilinho dele do sono, né, completo da noite. Eu vou fazer um caldinho de costela aqui para nós, porque eu tô com essa costela, vou colocar só um pouco de banha, né, pra não ficar, porque a costela já é um pouco gordinha. E aqui eu cortei ela, tirei ela do osso. Eu cortei. Tô dando uma fritada nela aqui. Não coloquei nenhum tempero ainda. Vou começar a colocar agora. Esperando esse fogo dar uma acalmada, né? Vou começar aqui com um temperinho baiano. Que eu acho que dá todo o sabor, né? Um pouquinho de tempero baiano.
Vou colocar um pouquinho de chimichurri. Um pouquinho de chimichurri. Alho, que eu vou picar ainda, vou socar. Vou colocar uma folhinha de louro. Uma pimentinha calabresa. Um salzinho temperado, né? E um pouquinho de açafrão. Um pouquinho de açafrão. Aí, ó, olha só como ficou bem temperadinho, ó, cheio de temperinho. Pensa o cheiro. Agora, enquanto esses temperinhos aqui refoga, vou socar o alho e picar a cebola. Olha essa fritadinha, cheia de tempero, com essa crostinha aqui, gente. Pensa que espetáculo. Agora, eu vou colocar aqui, ó, cebola meia-lua. E alho em lâminas pro sabor, pra gente morder o alho, sabe? Morder a cebola, eu adoro isso em caldo. Olha que delícia. Agora eu vou picar a mandioca. Deixar isso aqui refogando enquanto eu pico a mandioca. A mandioca tá congelada, tá? Quando a mandioca tá congelada, aí é que a gente tem que vir com a água bem fervente. Pra ela ficar bem molinha. Minha água já tá fervendo, olha só que espetáculo. Muito lindo, né? Cheio de tempero, muito sabor. Vou misturar. Tirar aquela crosta boa que eu fiz lá no fundo da panela. E aí eu vou ajustar o sal, pimentinha do reino. Nem coloquei pimentinha do reino, esqueci. Vou colocar agora. Mexer bem e colocar na pressão. Agora eu coloquei na pressão. Agora são 7h18, 7h20. Quando for 7h30, eu vou tirar. Olha só, tirei da pressão. Olha que delícia, gente. Olha esse caldo. Isso aqui numa chuvinha. Sabe o que que vai faltar aqui, gente? Cheiro verde, salsinha, né? Cebolinha. Não tem. Ó, tá desmanchando a costela. Desmanchando. Que delícia. Vamos servir, né? Sabe o que eu amo colocar no caldo e eu esqueci? Adoro colocar tomate. Tomatinho picado. Dá um sabor perfeito. E eu esqueci. Agora eu vou picar um queijo. Caiu. Ia picar ele, já que ele caiu. Picar os queijinhos. Aí os queijos vai derretendo e na hora que a gente vai com a colher, ele vai dando um push, né? Eu acho tão gostoso. Aí eu coloco esses pedação assim, ó. Dom, que tinha lá na tia Tati? Um sapo. Um sapo? E você matou o sapo? Não. Não, né? Não. Parabéns. O que que você fez com o sapo? É tomar. Oi? É tomar. Como? É tomar. Ele teimou? É. Ah, e o que que ele teimou com o Dom? É. E o sapo é forte. O sapo é forte? É. O Dom é mais forte que o sapo. O Dom é mais forte que o sapo? É.
É? Que você fez com o sapo? Você brincou com ele? Não. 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 Que vocês fizeram? Ah, brincar. Brincou? Ah, tá, entendi. Aí Aí o quê? pegou o neto. O tio Neto pegou o sapo? Ah, tá. Ah, mamãe não. Mamãe não. Não. Ah, tá. O bebê não. O rio não. O Rilo não, o papai não. Só o tio Neto. O tineto. Entendi. Pegou e olhou. Pegou e olhou. Entendi. Aí. Bom, gente, agora eu vou ficando por aqui. Agora eu vou tomar um banho, né? Já tem janta pronta. Então agora eu vou tomar um banho e vou terminar de fazer as coisas aqui em casa, tá? Um grande beijo pra vocês. Nós nos vemos lá no vlog, do supermercado Costa, nas comprinhas de Natal. Coloque aqui o que que vocês querem de receita pra eu já comprar essas comprinhas, já pensando nas receitas que vocês querem, tá? Muito obrigada por estarem aqui e até o próximo vídeo.